Escuta aí que barulho chato aí, galera. Fala galera, Putz GNV na área. Hoje iremos resolver esse barulho chato que você ouviu aí na correia desse Celta 2012. Pra você que tá com esse barulho parecido, fica aí a dica da Putz GNV. Se inscreva no canal Putz GNV, canal linear e compositores solitários. Nos vemos na próxima dica. Fui! Escuta aí que barulho chato aí, galera. Tá ouvindo aí? Por incrível que pareça, tem motorista que nem percebe. Alguém por ser motorista de primeira viagem, não sei. Escuta o barulho, depois eu vou funcionar ele com o rolamento trocado para você ver a diferença. Vamos lá, vamos tirar aqui. Vai. Só tá agora procurando um pouquinho. I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror and Roda ele na mão aí, por favor. Chefão do setor 4. Vai. Veja aí, de novo. Não é não? Tá Beleza. Tá roncando igual o barrão. Pega o outro aí, paizão, pega. Tá aí no... Você agora só batendo retrato. Aqui, né? Dá pra ouvir daqui. Ah, dá pra ouvir daqui. E o novo aqui, vamos botar o novo aqui. Mais uma dica da Putz GNV, é só trocar esse rolamento aqui. Essa técnica aqui que o meu chapa aqui tá desenvolvendo aqui. it's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. Vamos botar a correia agora no canto e funcionar o carro. All it takes is some time and some clarity to find your identity. Pronto, agora vamos só soltar a trava que a gente botou uma travazinha aqui, né? Vamos só soltar aqui para poder esticar a correia. Não tinha essa não, né? Pra cá. Acho que tem uma injeção daqui também. Soltou? Soltamos a trava, veja que a correia vai ficar bem esticadinha, ó. Pronto. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I